competência que se convive através de sistemas baseados na lógica linear, numa lógica verbal. E o meu trabalho contaminar esse sistema musical com o sistema arquitetônico, ele é muito mais como uma forma de subverter esse sistema, esse processo de linguagem verbal. Ou seja, eu parto de um sistema de linguagem não verbal. Essa peça que eu queria mostrar, ela foi feita em homenagem a Maurício Vieira Lima, um grande pintor concretista brasileiro dos anos 60. Aqui, nós temos um sistema de frequências, onde a partir dos harmônicos que compõem uma determinada frequência fundamental, eu passo a gerar uma estrutura, como a estrutura da geodésica do Dr. Christopher. Esse sistema gera uma determinada quantidade de tensões, exatamente como se fosse uma cúpula geodésica. Num determinado momento, eu faço deslocar certas quantidades de frequência para fora do centro de trabalho desse sistema. Não só isso, na parte que dá para se ver, na parte inferior dessa postura, desse plano, desse projeto, existe esse mesmo sistema ampliado e distribuído em uma frequência muito baixa. Mas não apenas isso, todo o sistema que eu procuro desenvolver, ele não apenas opera no sistema de linguagem não verbal, ele procura também trabalhar na verticalização dos sistemas, criando uma somatória de sistemas em verticalização com elementos de unidade comuns. Aqui, por exemplo, como dá para você ver nesse sistema, é uma partitura onde a partitura anterior é aplicada a esse sistema, onde o colorido, passando por diversos eixos de onda, ele vai sendo gerado através desse caminho. Cada um dos canais, dos 32 canais, é um desses círculos que vão sendo ajustados em função desse sistema. Paralelamente e simultaneamente, aqui nós temos uma partitura das intensidades, da dinâmica em função daquele processo. E aqui, um mapa de locação dos geradores, né, de emissões do som. Todo esse sistema é colocado verticalmente. Todo ele é trabalhado em função de uma
ela teve como iniciativa de interesse mostrar, dar uma abordagem geral do trabalho que tem desenvolvido nos últimos anos aqui no Brasil. E trabalhos que tem ido para a Europa, ou na América do Norte, como eles dizem. Esse trabalho, por exemplo, é um trabalho em cima de uma série de locutores de rádio. Toda essa blocagem é uma blocagem a partir de sistemas matemáticos, onde a unidade desse processo está na relação de proporções, uma relação matemática. É um sistema. Essa partitura que está aqui é de uma peça levada no Festival Internacional de Música Nova. E ela é composta também de todo um sistema arquitetônico. Na verdade, é todo o processo arquitetônico que traz em si uma arquitetura de sons. Não mais querendo fazer qualquer relação de arbitrariedade, de qualidade do som, mas fazendo uma montagem, uma estruturação. Nesse sistema, a gente vê um determinado sistema onde o que é cantado nessa blocagem, ou o que é tocado, segue uma determinada quantidade de informação de determinadas épocas. Aqui na parte de baixo existe uma estrutura que é montada em cima disso. Toda montagem vertical, onde o que varia é o andamento. Essa peça foi composta especialmente para Rádio Televisão Cultura, é um programa de televisão onde esse programa trata de uma abordagem geral de todos os acontecimentos de arte na cidade, principalmente na cidade e no país. E aqui tem toda a partitura dessa pequena peça, uma peça muito pequena, mas também seguindo todos os elementos. É quase uma colagem de trabalhos meus e outros trabalhos, onde segue toda uma blocagem em função da distribuição mesmo espacial e diagramática desse